Fala galera do Pilote Bay, hoje eu tô aqui no Autódromo Internacional de Curitiba com o meu mais novo amigo Enzo Halabia. Beleza, Enzo? Beleza, e aí galera, tranquilidade? Então, o Enzo é motofilmador lá em São Paulo e ele veio conhecer uma etapa de moto velocidade. Ele já teve algumas outras oportunidades de fazer track days, de andar em pista, mas em competição é a primeira vez. E aí, Enzo, fala pra nós como é que tá sendo essa tua experiência. Bom, é meio complicado porque faz um ano que eu tô sem moto e eu saí das ruas, né? Que é muito difícil hoje em dia andar na rua e ficar um ano parado e voltar pra pista é muito estranho, porque você sente um galo cego um pouco. Então as pessoas te passam, você fica... Você quer acelerar ao mesmo tempo e você tira a mão e você tem medo de cair, já começar com prejuízo. Mas mesmo com alta velocidade, aqui no final da reta, aqui eu acho que é uma das retas mais... As mais longas de autódromos, é. E mesmo com a reta que é uma das mais longas, meu, você tá 250, você trava ali, a moto te dá uma... Você tá seguro, por mais que você tá... Eu tava freando um pouquinho antes dos 200 metros, mas na última eu freiei nos 200, 150, então mesmo assim você... Tinha uma impressão de segurança, que na rua, você faz isso, você cai, é guardrail, ou é morro pra baixo. Banco de ônibus, tá louco. Outra coisa, tu já chegou a fazer algum curso específico pra pilotagem em autódromo? Eu cheguei a fazer no... Tá filmando, é lógico, eu sei que tá filmando. Pode colocar aí. Eu ia participar, mas os cabatos começaram a resolver antes. Do meu grande amigo Mamute. Tá certo. Continua aí. Vai lá, toca, responde a minha pergunta aí. Bom, minha primeira moto, comecei a fazer track day. Comecei com... A primeira oportunidade que eu tive foi através do Kleber, que ele me apresentou que era um track day. E eu comecei com o Ricardo Fox. Eu fiz... Primeiro track day foi o ICPA, certo? Foi em Piracicaba, o segundo foi ECPA novamente, Capuava e depois ECPA. Bom, o primeiro track day, ninguém quer chegar primeiro, todo mundo quer raspar a saboneteira, bonitinha, aparecer bonito na foto, e é verdade. Exatamente. Aí no segundo track day, o primeiro eu não consegui raspar, eu falei, pô, só eu que não consegui, que eu tenho alguma coisa de errado. Aí o segundo track day, o Calil Neto, né? Ele me guiou, raspei, fiquei super feliz. Se eu não me engano, foi na Fazenda Capuava. Fiquei feliz, etc. Com que moto que era? Uma XJ6. XJ6. Que é uma 600 Naked. Fraquinha demais. Até o 100... Fala isso, cara. Tem um monte de gente que tem XJ6. Não, eu já tive. A moto é boa pra cidade, mas pra autódromo é outra coisa. Autódromo é outra pegada. Tem que diferenciar bastante essa questão de rua pra autódromo. Uma coisa que eu até falei em outro vídeo, Alex, foi o seguinte: tem muita gente que acha que anda muito bem na rua, acelera pra caramba, e aí quando vem pra um autódromo vê que a coisa não é bem assim. Eu, inclusive, contei um caso meu, que no primeiro contato que eu tive com o autódromo, que foi inclusive aqui em Curitiba, eu tomei pau do moleque de 250 cilindradas. E a galera ri da minha cara. Só que aí eu convido as pessoas que riem da minha cara e nunca tiveram um autódromo a vir andar com esses moleques de 250 aqui, que vai tomar a volta, não vai, Alex? Vai tomar a volta, com certeza. Motos não apropriadas, gente, pra track, pra rua é uma coisa, pra track day é outra. É como a mãe falou, hoje você tem moleque de 12 anos, 15 anos andando no 250 aí que pega a cara de 600 da rua e... negócio... Fica embaçado, né? Fica feio. Então, tu teve a oportunidade de andar agora, quinta-feira, no autódromo aqui. Tu acha que com esses dois, três track days que tu fez, tu se sente preparado pra entrar já numa competição desse nível? Então, com o convite do Alê, eu tive uma oportunidade de estar aqui hoje, na Pitico. E a gente tá fazendo um projeto bacana. E, sinceramente...